Como ir junto com alguém que não está na mesma frequência ainda e você precisa ir junto com ele, com ela? Então, se é teu cônjuge, quando você está casado, você tem que saber. Você não vai abandonar a pessoa que está casada contigo. Você vai ter que ir mais devagar, você vai ter que ir puxando a pessoa. Pensa, você quer ir na frente, a pessoa está aqui. Não tem como. Você vai ter que ir mais devagar e ir puxando a pessoa. Quando você vai gerando teus resultados, você vai mudando a cabeça da pessoa que ficou para trás. Quando eu comecei a querer mexer com essa parada de internet, ainda mais quando eu pedi dinheiro, eu pedi R$ 2.000 pro João emprestado, pro Joãozinho lá do açaria, a Camila falou assim: "Mas homem, tu é louco". Desse jeitinho ela falou pra mim. Minha mulher, que a gente morava junto, mora junto, né? A gente morava de favor na casa da mãe dela, ela falou isso. Então eu de verdade, eu tive que ir um pouquinho mais devagar. Eu tive que fazendo ela acreditar. Quando foi para mim pegar R$ 4.000 de limite do Banco do Brasil para comprar meu primeiro curso, foi mais fácil do que quando eu fui pedir os primeiros 2.000 para comprar acesso ao painel. Para tu ver o tanto que é louco. A gente gasta dinheiro com tanta coisa na vida. A gente paga tanta conta, paga tanta coisa, mas quando é para investir na gente, parece que é sempre caro. Porque é crença. Parece que todo o dinheiro que a gente vai investir na gente, no nosso aprendizado, é caro. Aí você gasta com tudo que é coisa. Você gasta com roupa, você gasta com comida, você gasta com remédio, você gasta, gasta, gasta com tudo. Mas quando é para investir em conhecimento é caro. Por isso que a maior parte dos brasileiros é pobre. É diferente do americano. Mano, só para vocês terem noção, o americano ali é acostumado a se desfazer das coisas para investir para prosperar. É acostumado a vender coisa. Faz um brechó lá, vende tudo. Vende a TV, vende outro negócio, vende computador, vende celular. Para quê? Para continuar investindo para crescer. O brasileiro não tem essa mentalidade. O brasileiro parece que ele faz um esforço para continuar pobre. Eu tinha uma professora de matemática, eu nunca mais vou esquecer de uma frase que ela falou. Falou: gente, estudem. Estudem, porque dinheiro que você investe em conhecimento nunca é dinheiro perdido. Dinheiro que você investe em conhecimento nunca é dinheiro perdido. Inclusive, tem pessoas que ganham a guerra por conta de conhecimento. Para perceber, os países que mais são poderosos nas guerras é os que investem em conhecimento. E investem bilhões para jogar um satélite para cima para pegar informação territorial de um outro país. O que que eles estão investindo? Para ter informação. E informação vale ouro, ainda mais na época que a gente está hoje. Cara, vocês têm que aproveitar essa era que a gente está vivendo. A gente está em 2024, já teve a virada de década, já faz 4 anos. Vocês têm que aproveitar isso. Hoje prospera quem tem acesso à informação. Hoje prospera quem tem conhecimento. É diferente de um tempo atrás que quem comandava o mundo era quem tinha terra. Se você viesse uma família pobre e não tinha terra, você tava lascado, tava tipo. Ia ter que ser pobre a vida inteira. Não tem o que fazer. Depois vem a Revolução Industrial, dominava quem tinha maquinário, quem tinha indústria. Os industriários dominavam. Dominou por 100 anos a Revolução Industrial. Aí agora a gente está na Revolução Digital. Está tudo se digitalizando. A tua cabeça tem que acompanhar a evolução, porque senão você vai ficar para trás. Na era digital, manda o quê? Quem tem conhecimento. Conhecimento tecnológico, quem sabe usar as redes sociais, quem sabe usar o WhatsApp, não para ficar conversando fiado com parente, com amigo, mas para fazer negócio, para responder cliente. Usar as redes sociais para quê? Para fazer negócio, para atrair cliente para o teu negócio. E olha a simplicidade que hoje é teu negócio. Você não precisa ter produto físico. Você trabalha com produto digital. Você divulga na internet, faz o atendimento pela internet e não é um bicho de sete cabeças. Porque você já mexe isso. Eu tava vendo hoje, a Camila tava vendo o meu iPhone, eu perco uma hora e quanto? 50 e poucos minutos, né? Por dia no Instagram. Perco não. Eu só uso o Instagram para fazer dinheiro. O tempo que eu tô na internet é executando estratégia. As estratégias que eu ensino dentro do Aprendendo Online. Vocês acham que eu fico que nem um deficiente, que nem todo mundo, assim, ó? A pessoa tá lá no Instagram, vamos entrar aqui no Instagram. A pessoa tá ali no Instagram, daí começa lá. Vai pro Ah. Bulo.
Tá aqui o Pablo Marçal. Aí vai outra. Aí vai pra seguir. Como vocês sabem, eu tô fazendo intercâmbio aqui na Suíça. Oh. Se você ainda não entendeu a importância da... Escuta, olha... Cara, eu não fico vendo isso aqui. Eu tô caçando conteúdo. Quem fica perdendo tempo na internet é retardado. O que é retardado? É que tá atrasado. Você tem que configurar essa cabeça viciada em perder tempo, em... Pra quê? Pra fazer grana. Como que faz isso? Tem que mudar as crenças. Porque o que você acredita... Se o que você acredita fosse verdade, você produziu o resultado. Se o resultado tá errado, tem que mudar onde? Tem que mexer na crença. A crença é a raiz. É a mãe do resultado. Tudo advém dali.